Opa, e aí, beleza? Mano, hoje é sabadão, eu tava aqui em casa sem fazer absolutamente nada. Aí eu peguei, virei pro meu irmão e falei assim: vamos pra cachoeira? Vamos! Então a gente tá indo agora pra cachoeira, não vai levar nada pra comer, nada, só uma garrafa de água pra não passar sede. Aliás, eu tô indo pra cachoeira e vou levar água. Mas, como da última vez, eu não sei na onde que fica essa cachoeira. Aliás, eu sei onde que fica, porque eu vou naquela que eu fui de bicicleta na trilha de bicicleta. Se você ainda não viu, o card tá aqui em cima. E hoje a gente vai ter a ilustre presença da minha mãe. Só que eu nunca fui lá de carro, então eu vou colocar no mapa e vou chegar lá igualzinho eu cheguei na outra. E seja o que Deus quiser. Então, bora! Que desgraça! Misericórdia! Não é pra acostumar. É de vez em quando que eu faço essa palhaçada. Tchau, obrigado. Então fala oi. Oi! Tem demência? E eu vou pra cachoeira com a camiseta que eu cortei num vídeo passado aí, ó. Pra quem duvidou que eu uso essas camisetas cortadas aí, ó. Eu uso mesmo. Você filma e fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? Meus vaqueiros de hoje são sofisticados, os caras vão de moto. Opa! Rapaz, que susto! Vai bater aqui no carro. Mano, na hora que nós virou aqui pra poder continuar, as vacas tudo vindo pro rumo do carro. Mano do céu, aconteceu um negócio que eu quase infartei. Negócio porque choveu muito ontem, né? E tem uma poça de água que eu não conto pra vocês. E eu fui tentar passar nessa poça e o carro quis querer atolar. E eu falei assim, não vou. E de repente chegou a fila de carro. Uma fila. Tanto lá atrás vocês podem ver, não dá pra ver. Mas tem muito carro. Aí, um louco pegou e passou. Foi outro louco, de repente um Celta passou. Eu falei, mano, eu tenho um Vectra. Se o meu Vectra não passar nessa que eu vendo ele, compro o Celta. Aí eu peguei e arrisquei, mas voou barro, lama, até lá no céu. E era duas poças, uma seguida da outra, mas deu um cagaço de ficar lá no meio dessa poça. Mas ainda bem, deu tudo certo. Na volta eu vou ver se eu gravo pra vocês como que é. Vocês veem que eu não tô brincando. Na hora que eu acabei de falar da poça lá pra vocês, teve outra poça. Eu vou filmar as duas na volta, pra vocês verem. E aqui, cara, parece ser bem tranquilo. A trilha que é bem de fácil acesso, bem sossegado. Olha lá a cachoeira. Mas eu quero ir do outro lado dela. Ô mãe, tá difícil? Nossa! Eu escorrega ali que eu pensei que eu ia com a bunda no chão mesmo. Então aqui a gente foi lá no Marimbondo, Sara não consegue ir, não. A do Marimbondo, Sara não consegue ir, não. Não. Nem quero ir também não. Essa daqui é sossegado perto dela. Não, eu tô idosa, gente. Então, Eu tô idosa. assume pra todo mundo que a senhora já tá idosa. Não tô não. Ainda Fala. Ainda vai, gente. Fala. Me dá a mão aqui, menina. Então fala que a senhora tá idosa. Eu não tô idosa, gente. Eu só tô morrendo aqui. Então vamos. Ai. A senhora vai furar a mão aí. Pega nos galhos do lado de cá. Mas eu tô carregando isso aqui, eu tô carregando. Troca de mão. Tem dois braços. Não, do lado de cá é melhor. A senhora vai rasgar a mão. Não vou não. Mãe, me deu esquecer dessas coisas. Tem que pular? Tem. Eu passei a noite na farra. Eu não tô legal. Eu tô falando. Eu não tô acostumado com meio de mato. Esse povo de cidade é difícil. Vem. Não sou acostumado no meio do mato. Ô, vou tacar esse travesseiro no fundo do inferno. Mas que travesseiro? É pra mim poder deitar. A senhora vai deitando aonde? Ué, eu não vou nem. Sabudo e malho é maior. Vai e na e malho é maior. Tanto que a água aumentou,
Ai, formiga. Aumentou muito a água. A vez que a gente veio de bicicleta, a gente parou aqui assim, ó, com as bikes. No vídeo da bicicleta não deu pra ver a queda da água direito, porque tava contra o sol a câmera. Agora vai ficar melhor porque o sol vai ficar iluminando a cachoeira, então vai dar pra ver direitinho lá. Então, na hora que eu chegar lá embaixo, já volto. Quando a gente inventa levar a mãe pra esses lugares, ela não tá acostumada aí, levar até travesseiro, a gente é obrigado a ficar carregando pra ela. Né, mãe? Oi? A gente é obrigado a ficar carregando travesseiro pra senhora. Ela não tem nem vergonha. A água tá boa pra caramba, velho. Eu não filmei eu entrando porque eu fiquei com medo por conta da capinha. Se bem que eu já desci de tobogã de quase 30 metros com essa capinha, né? Mas eu fiquei com medo. Ô, mãe! Dá um tchauzinho! Dá um tchau! Mano, eu vou filmar pra vocês o atoleiro que a gente passou. Dá medo, dá muito medo. Pra cá? É. Ó o atoleiro aí, ó. Fechar os vidros. Vem pra cá, ó. Aham. Bora! O Eric agarrou ali. Ah, moleque! Mano, nós tá chegando no outro atoleiro que é pior. É muito pior. Esse outro atoleiro aqui, mano, ele é muito pior, velho. Se liga. É um atrás do outro. Vamos fechar os vidros. Bora.